Morreu no dia 13 de setembro, às 11 horas, Ozônia Biagi. Neste dia estava programada uma festinha com salgadinhos, bolo, porque ela faria 99 anos. Ela era irmã da minha sogra, Olga Biagi Bighetti. E sempre quando nós íamos visitá-las, ela morava com a irmã Angé Biagi. A gente dizia, vamos lá na sede, nas tias da sede. Assim que nós nos referimos a elas. Agora ficou a tia Angé. E é uma perda, sim, que eu fiquei muito triste. É uma referência que a gente perde. E eu faço uma homenagem póstuma, mostrando um vídeo dos seus 90 anos, no dia 13 de setembro de 2001. Unforgettable. É a comemoração dos 90 anos de Ozônia Biagi. Father does things to me never before. Has someone been more unforgettable in every way? And forevermore. Tia Edila Biagi, cunhada da tia Ozônia, foi quem organizou a festa. Tia, eu tenho um recado da sobrinhada. Todos tiram o chapéu para a senhora. Sempre tiraram, né? Hoje mais ainda, porque a senhora que tomou a frente, organizou essa festa, reuniu toda a família. Está sendo maravilhoso. Mas eu acho que na vida, quando a gente pode fazer uma pessoa feliz, eu acho que vale a pena. A gente só é feliz quando faz os outros felizes. E meu marido amava as irmãs dele. Se ele estivesse aí, eu acho que ele faria o que eu estou fazendo. Only you can make all this world seem right. Como a senhora está se sentindo hoje, reunindo aqui na sede os sobrinhos Biagi, Bonini, Bighetti, Pinto Coelho, Gabarra e Scatena? Não faltou ninguém, né? Está completo. Estou me sentindo. Parece que eu tenho 30 anos. Às vezes eu tenho 85. Me sinto felicíssima porque eu sempre valorizei e sempre procurei unir a família, o máximo. O que eu pude fazer para a família, eu sempre procurei fazer. Porque eu gosto demais das pessoas. Gosto demais. Gosto muito de você. Sempre gostei e te admiro muito. A tua força, a força que você tem. Admiro. Eu gosto de gente assim. Obrigada, viu, tio? Aniversariante da noite, Ozônia Biagi. Tia, que festa bonita. Tá gostando? Demais. O que que eu poderia querer mais do que reunir aqui o grupo de pessoas que eu mais amo no mundo? A minha vida se resume em amar essas pessoas. Por isso mesmo é que eu sou uma pessoa felicíssima, viu? Porque quem não... O amor constrói. O amor constrói. E quem não ama, não pode ser feliz. Está reunida aqui só a primeira geração, né? Só a primeira, porque não comportava um número maior, né? No coração, cabe, não tem espaço. Mas a casa é pequena para isso.
um brinde ao amor que sustenta o mundo. Maurilinho Biagi, um dos sobrinhos da tia Ozônia. Maurilinho, que festa boa hoje, com todo mundo aqui reunido, abrindo a casa depois de tantos anos. O que você acha de tudo isso? Olha, primeiro eu acho uma ótima ideia, uma oportunidade de nós nos encontrarmos, e os primos, né, os mais velhos, né, que estão aqui. Porque hoje essa festa, não sei se alguém já explicou, mas é uma festa em que só vêm os sobrinhos da primeira geração. Então, o tempo passa e você às vezes fica tanto tempo sem ver as pessoas. E é muito agradável, é muito gostoso você estar aqui revendo toda a família, né? E a tia Ozônia está felicíssima. Bom, fora isso, você é uma pessoa fazendo 90 anos, com a disposição dela, com a alegria dela. E isso é uma coisa muito rara hoje, você ter uma família que possa se reunir com... Tem aqui, afinal de contas, são 5 irmãs, todas dos 12 filhos do meu avô, 5 irmãs estão aqui e estão todas ótimas, felizes. Isso é muito bom, muito gostoso. E você ter a oportunidade de conviver com isso é extremamente agradável. Tutto il bene.